Fundação Cultural de Itajaí abre mais uma exposição nesta terça-feira. Dessa vez é uma mostra de fotografias de Beto Bocchino, que traz um retrato da cidade de Itajaí. Mais uma vez, a arte está disponível para a comunidade. A partir de hoje, está aberta a exposição fotográfica de Beto Bocchino na Fundação Cultural de Itajaí. O Beto, ele vai retratar Itajaí, né, sob o olhar dele. Então, as fotos ficaram belíssimas e ele fez ampliação, está sendo feita a montagem e o público está convidado para ir lá conferir. São obras muito bonitas. Além da exposição fotográfica de Beto Bocchino na Fundação Cultural de Itajaí, diversas atividades marcam o mês de abril na Casa da Cultura de Didi Brandão. Na Casa da Cultura vão ter exposições do João Venceslau, né? Uma galeria vai ser do João Venceslau, a outra galeria vai estar com o artista Fernando Maragataba e nós vamos ter também no dia 19, quando abrem as duas exposições, o lançamento do livro da dona Marlene Rothbard. A visitação pode ser feita até o dia 19 de maio, sempre de segunda a sexta-feira, das 8 horas da manhã até as 10 horas da noite. Mais informações pelo telefone 3349-1665. E o MCA Notícias de hoje fica por aqui. Uma boa tarde para você e até amanhã.